quer ficar assim. Olha, não põe. Caranguejinho é pistaco. Isso é caranguejo. Eu não deita não, filha, ela tá zangada. Ela tá com os filhos dela. É, ela tá zangada, não vai deitar não. Ai. Se ela der um pulo aqui, fica lá dentro da valeta. Deixa aí. Deixa aí. Sim. Deu pão. Correr pra lá, fundo da água. Tá bom, natureza em foco.